Chico Abeia vem em casa, hoje ele vai filmar. Poço preto, água clara, sem barranco no lugar. Jacaré nada no seco, com medo de se afogar. Mas a sereia rainha nada no fundo do mar. Muito bom. Quanto tempo você ficou bolando isso aí? Não. Veio? Ah, não. Sai na hora. Oh, beleza. Escuta, Plínio, hoje é aniversário de alguém, não? O que, que é hoje aqui? Hoje estão indicando que é o meu, né? É o seu? É. Parabéns, meu Deus do céu. Obrigado. Foi dia que está atrasado, mas... Está atrasado, mas... Foi dia 15, mas vale. Está valendo, né? É, vale a intenção, né? Vai ter o que aqui hoje? Ah, né? Ele está ensaiando. Está ensaiando? É, alguma coisa sai, como diz o ditado. É, vamos ver se nós faz um bem bolado aí, ver se... Primeiramente, antes de começar, nós vai ver, tem umas pessoas aí, nós vai rezar um terço. Ah, vai rezar um terço. É, eu acho que a gente, colocando Deus na frente, a gente ainda chega em algum lugar, mas se for querer passar na frente de Deus, não chega a lugar nenhum. Então, nem faz isso, depois nem vai fazer, aí não deixar mais, senão acaba na hora H, aí nem vai fazer um negócio, nem tem que fazer um discurso. Eu não sou político, mas eu gosto de falar. Então, nem com a verge vai fazer um... Mas vai ter violeiro? Tá pra vir. É? É. Mas se não tiver violeiro, aí canta sem canta viola. Canta sem viola. Porque em casa de ferreiro, espeta de pau. Isso tá aí não altera nada. Escuta, vai ter comida também? Se Deus quiser. Ok. Se Deus quiser. É porco? Ah, é um pouco de tudo. Aquele porco já... Não. Não, eu esperei, você não deu pra você vir. É. Daí fica por outra ocasião. Isso aí... É então, sempre tá a gente faz um... Beleza. Então isso aí fica em haver, mas uma hora... Não. Eu não vim aqui por causa da comida. É. Eu vim aqui por causa da cantoria. Ah, mas isso aí... A abelha é só... Põe um pouquinho abelha de só se tivesse mel aí, né? Põe um pouquinho de açúcar. É, umas florzinhas aí. Mas eu quero filmar a cozinha, eu quero filmar o pessoal. O pessoal tá preparando ainda, tá, né? Tá ajeitando. Então eu quero só dar uma voada ali dentro da cozinha pra mostrar. É. Quer voar lá dentro? Vamos lá? Você vai me levar ou eu vou sozinho? Eu sei o caminho já. Caminho de cá. Você vai andando. É que as mulheres ficam meio assustadas quando entram com câmera. Você vai andando. Não assusta, porque tem coisa mais feia do que isso. A turma não se assusta, isso aí é uma beleza, isso é uma benção. Ah, mas tem uns que não sabem. Chega aí. Tá meio atrasado, que não sei, mas tá. Boa tarde. Boa tarde. Nossa, as panelas já tá aí, hein? Tá no jeito. Beleza. É isso que nem eu falo. O fumeiro em cima do fogão. Antigamente, punha toucinho para enxugar. Hoje, como não tem toucinho, põe banana para madurar. Então é assim que está funcionando. É bom também. É. Na falta de toucinho, vai banana. Vai? Só maior mesmo? Qual só
Anda aberto. Ô, velho. Cadê a viola, Robertinho? Cadê a viola? Pega a viola lá pra fazer o calão. No posto certo e também no Bengalá, estou no bairro do Sul, eu quero homenagear. E o filho, meu amigo, me achará. Eu caixa na cabeça, mas só cacalhar. Sou mesmo desse jeito, porque meu talento tá. Todo lugar que eu chego, eu gosto de respeitar. Tiro o chapéu da cabeça pra poder cumprimentar. E é homem de senhor, se é mulher de Yeah.
agora eu vou falar. A cerveja vem no copo, a peroba vem no ar. Sou parente da cambota, cai aqui, levanto lá. Levanta debaixo do banco, levanta quando eu mandar. E agora eu tô falando, que agora eu vou falar. Todo mundo tá com fome, todo querendo jantar. E a sanfona tá parando, deixa a sanfona parar. Acaba não, mundão! É isso aí, Chico! Parabéns, parabéns por chegar! Show de bola, hein? Show de bola! Sanfoneiro! Show, ajuda, hein? Ajuda não, show. É o sanfoneiro! Parabéns! O sanfoneiro, sanfoneiro nota 10! Só tem que arrumar um chapéu pra ele! Rapaz, ele de chapéu fica mais bonito que já é! Ele não tá aqui, não tá ruim, nem não tá bom. Mas ele tá no meio de todo mundo, no meio de uma reunião. Costela de égua magra, zóio dica pro ladrão, piso na casca da lima, extinto cheiro de limão. Sei que você não conhece o peso da minha mão, que dormindo todo de tapa, acordado de pescoção. Meu amigo, meu colega, meu amigo, meu irmão. Chamo Plínio, fico satisfeito. Você é Carla, é de Carlão, mas pra mim também não tá ruim e também não tá bom. Vamos embora nessa linha, na linha do Barandão. Se você é um machinho, eu sou um baita do machinho. Agora você falou bonito, falou dentro do tom. Eu agora tô falando na linha do Barandão. Quem quiser saber onde eu moro, o lugar não é muito bom. Moro na Huarto da Serra, no Suspiro do Vulcão. As brasas eu maceto com o pé, a cinza eu pego com a mão. Na hora que eu sinto sede, bebo a larva do vulcão. Se eu sou mesmo desse jeito, o meu nome não é bom. Se eu moro na padaria, não tomo café sem pão. Com a mão eu jogo pedra, com a outra jogo terrão. Se eu sou mesmo desse jeito, na linda Barandão, piso no chão é buraco, piso no buraco é chão. Sou filho da mamãe Eva e neto do papai Adão. Dá licença, Carlos Vilela, conhecido por Calão. Eu não vou fazer, eu não vou afetar você para não dar desunião. O verso que você falou, não preciso escutar mais não. Juro por Deus, Nossa Senhora, eu tenho a minha devoção, eu tiro o chapéu da cabeça. Vamos sim embora, irmão, vou embora. Eu moro longe, lá pertinho do São João. Mas nessa linha que eu canto, eu não sou ruim nem bom. Tenho verso na cabeça, quem nem letra no jornal. De cada folha de mato, tiro o verso pra cantar. Tenho verso na cabeça, quem nem letra no jornal. Eu virei do ão, eu passei do ar. Mas eu sou de mesmo desse jeito, não nego meu natural. Eu nasci de 7 meses, sou criado sem mamar. Tô embaixo do birinho, tô mandando derrubar. E agora eu tô falando pra você, eu vou falar. Se eu sou mesmo desse jeito, não nego meu natural. Quem quiser me conhecer, venha cá cumprimentar. Me chamo Carlos Vilela, conhecido no lugar. Todo lugar que eu chego, eu gosto de respeitar. Tiro o chapéu da cabeça pra poder cumprimentar. Se é homem, sim senhor. Se é mulher, sim senhá. Se eu sou mesmo desse jeito, não nego meu natural. A cerveja vem no copo, a peroba vem no ar. Deito no chão, viro purga, deixo o cacete maiar. Deito no chão, viro purga, deixo o cacete maiar. Deito debaixo de um banco, levanta quando eu mandar. Se eu sou mesmo desse jeito, porque meu talento dá. No dia que eu bebo pinga, eu faço as coisas mudar. Dou um chute no barranco, faço o mundo balançar. Estrela sorta faísca e o céu desce do ar. Eu sou mesmo desse jeito, pra você eu vou falar. Visto caixa na cabeça, paletó pro carcanhar. Quem quiser saber onde eu moro, vai lá em casa passear. Minha casa é na ladeira, meu terreiro é de rolar. Se eu entrar no futebol, eu faço o jogo parar. Meta a chuteira na bola, arrebenta a cama de ar. Se eu bater um escanteio, eu corro pra cabecear. Isso é Pelé que jogou, nem Copa pôde ganhar. Meu amigo, meu colega, meu amigo, meu xará. Toda coisa que você fala, eu tenho que respeitar, mas sou mesmo desse jeito. Pra você, vou te contar. Vamos sim embora, menino, vamos sim embora, xará. Eu não comi comida, eu tenho que alimentar. Depois que eu tô com a barriga cheia, o verso vem pra dobrar. Mas vamos embora cantando e vamos sim embora, xará. Tá aqui o Chico, a beia na frente, começando de filmar. Tá ali o Vitinho de óculos, chapéu branco, meu amigo, meu xará. Ele tá mexendo na barriga, na boca, pelo jeito é mastigar. Ai, mano. E eu vou alimentar tudo. Ô, Carlão, aqui não é nada decorado, é feito na hora, velho. Você é o primeiro, Chico. Isso aí. Sempre tem que ser o primeiro. Como é que estamos? Ele tá servindo ou tá servindo ele? Ó, isso aqui tá uma delícia só pelo cheiro. Que Deus abençoe. Plínio, que Deus nos abençoe. Amém. Amém.
Que nunca falte na nossa mesa, na sua também. Amém. Que nunca falta na nossa mesa o pão do dia a dia, em terra de Deus amante, vem a Virgem Maria. Uma que ilumina a noite e outra que ilumina o dia. Também tá um menino na do violão que gosta de cantoria, sabe? Sim, não sabe? Acabou. É, sério? Não, pai, tá. Porque meu Chico fala, quanto tempo vai você pensar? Fala uns 10 anos, mas depois sai. Né? Aqui, ó, serve aqui, ó, o prato aí. Ô, Vitor. Que é isso aqui, ô? Ô, Vitor. Carne com mandioca. Ó, pra você ver, ó. Vamos mandar ver. Legal. Eu tô engordando muito. Uma coisa eu vou contar, que agora eu só como. Larguei mão de cagar. Tanto fazia. Valeu. Ô, Gil, você não tá gravando. Eu não sei se a censura vai deixar essas palavras. Vai deixar isso aí. Vai censura. Ó, até ele rimou. Tá começando a virar aquela guia também. A censura, ô, Gil. É de tanto escutar, né? Não, nós tá só zoando. Ô, Robin. Eu escuto você cantando e começo a imaginar o verso que tem da cabeça que vai sair de lá pra cá. Se ele ficar bravo, eu não sei se vai gostar. Eu falo um pouco de coisa, ele começa a se irritar. Aí o homem fica nervoso, já meio querendo brigar. E eu pego e acalmo ele. Porque eu não sou de fazer bafafá. Canta o verso primeiro. Põe o golpe aí, aí. Começa aí, violeiro. Aí, já é. Não, violeiro não sabe cantar nada. Violãozeiro, né? Vocês começam, vai, Carlão. O violão meio desafinado aí. Canta, canta um. Canta um que daí entra, vai. Tá calando? Vai, calando. Vai, manda você. Não, você tem que mandar pra nós ver o batidão seu, vai lá. Deixa eu chegar perto, cara. Vai lá. Já desembucha ele. Batidão, tum, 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 imagina só. Meu amigo, meu colega. Aí, o meu nome é pra desafinar, você vai cantar, que é desafinado. Mas eu canto. Vai lá, vai desafinar. Meu amigo, meu colega, meu amigo, meu xará. Olha aí, gira e Carlos, e vê o Robinho tocar. O violão tá desafinado, que nós vamos se ajeitar. Alô, bonito, pra vocês eu vou falar. A voz tá aqui, dá na corda, no meu peito também dá. Quem quiser saber onde eu moro, vai lá em casa passear. Eu sou mesmo desse jeito, não nego meu natural. Me chamo Carlos Vilela, conhecido no lugar. Eu me chamo Açúcar Fina das Morenas Bebechá. Chega, Gil, vai você mesmo. Sim. Vai lá. Vai. Eu tô falando, e agora eu vou falar. Eu não sei o que me deu quando eu vim de lá pra cá. Eu cheguei, achei o violeiro batendo sem compassar. E o meu verso vai saindo, vai sair desafinar. Nossa senhora, deixa eu também falar. Se eu sou mesmo desse jeito, não nego meu natural. Ei, tô falando, não nego meu natural. Se eu toque não ajudo, é meu peito pra cantar. Se eu sou mesmo desse jeito, pra você vou te contar. Se aqui tá o tarde, pra você vou te contar. Chapéu branco na cabeça e dois mãos no emboiná. E agora tô falando, pra vocês eu vou falar. Se eu sou mesmo desse jeito, porque meu talento dá. Chico Abelha tá na cama, começando a filmar. E o Darcy está olhando, querendo aí me gostar. E agora tô falando no calango do Juá. Se eu sou mesmo desse jeito, porque meu talento dá. Se eu nasci na cantoria, morro de tanto cantar. Minha mãe me deu uma surra numa noite de Natal. Eu chorei a noite inteira, não deixei ela parar. Eu sou mesmo desse jeito, pra você eu vou falar. Se jogar pra mim eu pego, vou jogar pra você pegar. Se cantar na linha bamba, eu puxo até arrebentar. O meu nome tá gravado na porteira do curral. Oi, tô falando na porteira do curral.
Me chamo Alzira Vilela, conhecida no lugar, pois é lá em Caçapava que eu vou é a retirar. Pra quem mora certo, pra quem mora perto é cedo, pra quem mora longe é já. Ei, tô contando, nunca dei de te contar. Sai daqui, raposa feia, ô fiote de gambá. Tô embaixo do perigo, tô mandando derrubar. Tiro leite na peneira, busco água no jacá. E agora tô falando, deixa eu também falar. Meu cigarro tá queimando, deixa o cigarro queimar. Se eu sou mesmo desse jeito, não nego meu natural. Esse peito é de borracha, quanto mais puxa mais dá. É igual uma baliza, tudo que procura dá. E aço é meu pulmão, a garganta é de metal. E a língua é uma palheta que remeda o sabiá. Vai, oi, tô falando e agora eu vou falar. Diz erro do chifre curto, não berra no meu currar. Se berrar de manhã cedo, de tarde eu mando matar. Vaca velha e boi turino, não dá bezerro araçá. Precisa fazer a cruza do holandês com o buzerá. Ei, tô falando, nunca acabei de te contar. Estucar essa pra cabeça, palito pro carcanhar. Rapa terra, touro velho, que é pra guampa não engrossar. Se eu sou mesmo desse jeito, meu amigo, meu xará. Se papai me deu uma surra, mamãe já quis me matar. Tudo que fala eu penso sem falar. Sou menino perigoso, quando pego perigar. Fiz do caixa pra cabeça, paletó pro carcanhar. Na hora de achar o botão, dá trabalho pra butuar. E agora que tô falando, dá trabalho pra butuar. Se eu sou mesmo desse jeito, porque meu talento dá. Eu nasci na cantoria, morro de tanto cantar. Eu sou mesmo desse jeito, porque meu talento dá. Se jogar pra mim eu pego, vou jogar pra você pegar. Com a mão eu quero, quero, com a outra me dá. Se eu sou mesmo desse jeito, dentro da linha do ar. No dia que bebo pinga, eu faço as coisas mudar. Dou um chute no barranco, faço o mundo balançar. O sol solta faísca e estrela desce no ar. Oi, tô falando e agora eu vou falar. Que eu sou mesmo desse jeito, que eu sou mesmo de amargar. Quando eu canto a terra treme, água pega a represa. Minha mãe me deu uma sova pra me aprender a cantar. Me quebrou 8 costelas e tirou 7 do lugar. Quando eu vim da minha terra, viajei de lá pra cá. Deixei minha mãe doente e meu pai passando mal. Aí comendo cambuquira até a abóbora madurar. Tô bebendo garapa azeda pensando que é guaraná. Falou bonito, colega, falou bem, não falei má. Dá licença, argirinha, que agora vou começar. Se eu sou mesmo desse jeito, não nego meu natural. Tudo vê que pergunto, como é que o cara tá? Ei, tô falando, como é que o cara tá? Tô embaixo do perigo, tô mandando derrubar. Dá licença, meu Carlão, dá licença, meu xará. O verso que já cantou, eu não quero escutar. Sua boca tá fedendo, barrigada de gambá. E agora tô falando, pra você eu vou falar. Eu sou mesmo desse jeito, não nego meu natural. Se eu subir na sua cabeça, faço casa de morar. Eu monto lá no cangote, vou apiar no carcanhar. Bato o pé no chão, viro purga, deixo o cacete maiar. Deita debaixo de um banco, levanta quando eu mandar. Que no brejo da Taboa, no arto da Ujuá. Se eu sou mesmo desse jeito, pra você eu vou falar.
No dia que bebo pinga, eu faço as coisas mudar. Se eu sou mesmo desse jeito, não nego meu natural. Moro dentro do violão, na corda que a volta dá. Se eu sou mesmo desse jeito, pra você eu vou falar. Oi, tô falando e agora eu vou falar. Oi, tô falando e agora eu vou falar. Isto calça pra cabeça, paletó pro calcanhar. Faço galo botar ovo pra galinha descansar. No lugar que a terra treme, eu já não posso ficar. Quando eu quero beber pinga, mando calango buscar. Calango tem perna fina, vai ali já volta já. O dia que eu bebo pinga, eu viro certo mortal. Viro pra lá e pra cá, e dou rasteira na cobra e faço a cobra capotar. Jesus Cristinho, deixa o pai também cantar. Se o pai é meio louco, pra você vou te contar. Não arrepende festa, pra você vou te contar. E o pai tá meio doidão, tá querendo furunfar. Eu do jeito que eu canto, pra você vou te contar. Eu tô com um problema aqui, pra você eu vou te contar. Eu acho que vou no banheiro com vontade de cagar. E agora tô falando, e agora eu vou falar. Você quer ir no banheiro, mas você aí não vai não. Agora troquemos linha na linha do barandão. Quem quiser saber o meu nome não é bom. Me chamo Carlos Vilela, o apelido é Carlão. Se eu moro na padaria, não tomo café sem pão. Tudo que é bom é gostoso, tudo que é gostoso é bom. Meta a faca no seu peito, tira o sangue e lava a mão. Vai, assim. Vem comigo, vai, vai, meu vai, colega, vai. Meu amigo, meu irmão. Cê nunca viu falar de mim, na linha da solidão. Chamo Plínio de Oliveira e o cê é o Cailão. Vou contar uma passagem da vida de dois irmãos. Não acreditava em outro e não tinha devoção. E agora tô falando dentro da linha do Dão. Guerreiro que tem galinha, barata não tem razão. Meta a faca no seu peito, tira o sangue e lava a mão. E eu jogo você pra cima, seguro pelo dedão. Eu sou mesmo desse jeito, dentro da linha do Dão. Eu subi aí lá no céu, conversar com São João. Quando eu cheguei lá no céu, me causou admiração. Peguei o Sanjo de tapa, São Pedro de pescoção. São Pedro tava na porta, com sua chave na mão. Com seu capote comprido, quase esbarrava no chão. Pensei que é um guarda noturno, que da nossa povoação. Eu subi mais lá no céu, com sapato de algodão. Meu sapato pegou fogo, eu desci com o pé no chão. Desci na corda da chuva com dois curiscos na mão. Falou bonito, colega, e bonito, meu irmão. Carro quando pega feio, o difícil é caminhão. Cê deu um peido no meu saco e rebentou meu doigrão. Nessa linha que eu canto, meu colega, meu irmão. Tenho vejo na cabeça, na linha juriação. Juiz bateu a sentença, meu colega, meu irmão. E a coisa é pesada, na linha da solidão. Eu topei com um galo cego, sexta-feira da paixão. Eu ranquei o dói pena do rabo e meti o dedo no botão. E agora que eu tô falando dentro da linha do Dão. Cê não sabe o que eu vi hoje lá na rua da estação. Tinha um corvo de boné dirigindo um caminhão. E o sapo que era mais forte puxava o freio de mão. A negada perguntou o que vai nesse vagão. Eu disse, é moça bonita que machuca o coração. Na linha da solidão, Chico Abeia tá de croque e eu tô de sapatão. Nossa Senhora colega,
Nossa Senhora, irmão. Sinavara, eu sou carreiro. No lombio, sou peão. Nossa Senhora, menino. No lombio, sou peão. Vai, vamos fazer homenagem. Ai, ai, quero a seu paizão. Era o Ernesto Velela na linha da solidão. E agora que tô falando na linha da solidão. Eu sou mesmo desse jeito, o meu nome não é bom. Sou ligeiro igual curisco, tenho força que nem leão. Sou liso que nem quiabo, amargo que nem sabão. E agora que eu tô falando na linha do barandão. Ei, tô falando na linha da solidão. Cê pra mim mia que nem onça, eu mujo que nem leão. Dá licença, meu colega, dá licença, meu irmão. O sobrado cê conhece, que jeito que é o somzão. Tá na hora de parar. Meu primo. Bora, vai, aqui, ó. Falar o último verso aqui. Viu, Chico? Quero agradecer o Plínio. Faz muito tempo, nunca vim aqui na casa dele, não sabia nem onde ele morava, mas graças a Deus fui bem recebida, muito obrigada pela recepção. E quando tiver outra, conte comigo. Estamos aqui. Eu também quero fazer uma homenagem pro Plínio e aproveitar e falar uma poesia. Não é das muito bonito, mas também pode ter certeza que não é das piores. Ah, pois então eu lhes conto uma história que vim contar. Por que razão nasce roxa a flor do maracujá? O maracujá já foi branco, eu posso até lhe jurar. Mais branco do que a coalhada, mais claro do que o luar. Mas há muito tempo, no mês que eu até nem me lembro, se foi maio, se foi janeiro ou dezembro, nosso Senhor Jesus Cristo foi condenado a morrer numa cruz, crucificado longe daqui como um quê. E havia junto do pé da cruz de nosso Senhor um pé de maracujá carregadinho de flor. Pregaram Cristo a martelo. Ao ver tamanha crueza, a natureza todinha pôs-se a chorar de tristeza. Choravam as flores do campo, choravam as flores de ribeira. Sabiá também chorava no galho da laranjeira. A lua na amplidão, havera gente de vê-la. Em teus olhos de neve choravam em pranto as estrelas. O sangue de Jesus Cristo, um sangue pisado de dor, no pé de maracujá tingia todas as flores. Foi aí, seu moço, que as florzinhas aos pés da cruz ficaram roxas também, como o sangue de Jesus. Ah, pois então eu lhes conto a história que vim contar. Por que razão nasce roxa a flor do maracujá? Sabia? Parabéns, parabéns. E aqui encerra a, como é que fala, a filmagem do Chico Abeia no lugar. Vou fazer uma... E pelos violeiros que tá ali, então vamos falar mais uma dos quem aprendeu a tocar viola. Eu aprendi a tocar viola numa sexta-feira maior. Eu fui debaixo de uma figueira, fiquei lá igual um bocó. Meia-noite veio um diabo, daquele dos mais melhor, montado num burro preto, trouxe um pinho de tiracó. Também trouxe uma bengala, que na ponta tinha um nó. Primeiro se atarracamos, fizemos um levanta-pó. Peguei o diabo pro chifre, segurei com uma mão só. Deixei os dois chifres arcados, no modelo de um anzó. Depois apiei no burro, montei no burro. Cheguei a espora na anca, arrancamos o aroeira que nem vento não arranca. No meio do caetizal, perdi meu par de tamanca. Num galho de sambambalha, rasguei minha calça branca. Depois apiei do burro, passamos a mão no pinho. Começamos a cantar junto, no final cantei sozinho. Eu mostrei minha destreza, o diabo ficou quietinho. Saí dali e vim embora, tão satisfeito e contente. Quando eu cheguei na minha casa, assombrei minha gente. Eu tava meio esquisito, com semblante diferente. Mas desde esse dia pra cá, aprendi a profissão. No cacete eu fiquei bamba, no lombo fiquei pinhão. Embora o pinho não preste, caindo nas minhas mãos, com as minhas mandingarias, só tem que ficar no bom. Isso, aí, ó, isso tudo é São José Rural. Isso é cultura. Isso é parabéns, honrado de estar na presença de três artistas aqui. Alzira, com certeza. Carlão e
Plínio. Que venham outros eventos como esse. Não é todos que têm o seu privilégio hoje. Hoje. Eu me sinto honrado de estar aqui com vocês. Obrigado. Obrigado a você pela sua presença. Me chamaram de caipira pensando em me entristecer. Que nada, moço. Isso só me faz engrandecer. Eu nasci caipira, meu pai era caipira. E caipira eu quero morrer. Parabéns. É aí. Parabéns. É isso aí. E eu, Agora que eu vou chamar. Tudo que eu falo eu sei. Eu não preciso decorar. O verso faço na cabeça, não preciso lejornar. Vou falar uma conversa, você tem que escutar. Nessa terra Deus do mundo, ele já pôde caminhar. Numa batalha que teve, para você, vou te contar. Ele entrou no mar vermelho, feia a água separar. Barranco de lado a lado, isso aqui não é bagulho, quando você mora feio. Barranco de lado a lado, fez estrada para passar. Quando chegou do outro lado, ele olhou para pensar. Quando chegou o soldado, não puderam atravessar. Tanta gente que morreu, sem caixão para enterrar. A terra fechou de novo, meu amigo, meu chorar. Inventar na hora. Não é decorar, não. Muito fácil. Muito fácil. Não é verdade? Não é certo? Se decorar é melhor, mas a gente também é um recurso, né? É, ué. Chico.